isso, rapaziada do site, me aguarda. Qual que é o nome do programa? Tira a foto. É Me Aguarda, eu saio aí, tá aqui. Estamos aqui no Me Aguarda. Um abração aí pra galera do site Me Aguarda aí do Ceará. Valeu. Aí, galera do site Me Aguarda, aqui é Rodrigo Minotauro. A rapaziada do Me Aguarda, um abraço aí, com Deus aí. Aí, galera da Me Aguarda, eu sou o Rosimar Toquinho. Valeu, deixa um like e abraço aí pro site Me Aguarda. Valeu, galera. Um abraço aí pra galera de Fortaleza aí, do site Me Aguarda aí, obrigado aí pela moral aí, valeu, galera. E é o seguinte, vocês ficam na atividade aí no site, que é sucesso, várias lutas e vão vir outras melhores ainda. Valeu! Por favor, pede pro atleta se dirigir a mesa, tá?
aglomerado assim, ó. Tem vários lutas. Edson Mascote, Edson Mascote, era